Papagaio cho Winnie a canha. Vai vocês. A professora tá com bastante saudade de dar aula para vocês. Então, por isso, eu preparei para contar uma lenda. Continuidade do trabalho da professora Karina e a professora Cláudia, que estão contando lendas para vocês do nosso folclore brasileiro, tá bom? Eu vou contar a lenda. A lenda que eu escolhi é sobre a Iara, tá? A Yara é a personagem que assusta nessa história. Ela deixa um mistério, tá bom? Mas o protagonista principal é o índio Jaguariri. Ele chama Jaguariri, é nome indígena, tá bom? Jaguariri é o personagem principal, é um moço muito bonito dessa aldeia. E ele tem uma mãe, Tapuiá, que é uma índia muito cuidadosa. Tem um filhinho no coração, certo? É por isso que a gente dá conselho, a gente precisa, a gente ama os nossos filhos, tá bom? Bom, temos também aqui uma coisa que a gente fez em sala de aula, lá no nosso ateliê, essas cascas. Não sei se vocês lembram que vocês pintaram essas cascas, que a ideia era fazer um arco. Essas cascas vai servir para nós contar a nossa história. Olha, é um iguapé. E sabe o que é um iguapé? Os índios fazem canoas com casca de árvore. E deu super certo para a gente contar a nossa história. Vai se tornar uma canoa de Jaguariri, tá bom? Ele anda nas margens do rio com essa canoa, tá? E o nome que eles dão é Iguapé, tá bom? Iguapé. Iguapé é. Bom, o livro, a história foi retirada deste livro aqui, ó. Ó, Histórias e Lendas da Amazônia, da editora Iracema. É um livro bastante antigo, mas eu gostei desse livro porque ele tem muitas palavras indígenas e foi difícil de ler essa história, mas eu consegui, tá bom? Vamos ver se vocês entendem a nossa história? Vamos ver? Então tá bom. A lenda da Iara, retirada do livro Histórias e Lendas da Amazonas, editora Iracema. A Iara. Jaguariri, o filho do Tuxuauá dos Manaus, era belo como as frescas manhãs de sol nas águas do grande rio. Tinha a força e a destreza do pumo aurinegro que dominava e matava, mas muito excedida na audácia em perseguir e caçar e afrontar o inimigo. Quando ele vogava sua igara, que é um barco feito todo de casca de árvore, deslizava sobre as águas silenciosa, que a proa com as asas de um pássaro. Apenas frisava. As garças à risca, por vê-lo não fugiam à beira do rio, e os jacamins mensureiros vinham saudá-lo, roçando o peito no chão. Nas grandes festas que as tabas dos Manaus, reunidos ao rufar o trocano, celebravam a admiração dos mancebos, a fila dos guerreiros. Nenhum moço igualou a Jaguariri, na altivez do porte, na agudez da vista, nem na firmeza dos braços. Arremessada do rijo do arco de sua flecha certeira, cortava a carreira do caititi e o pulo do maracá. E o amari, com sua zarabatana, batia o vôo, o gavião carniceiro. Os velhos o queriam, as moças
o amavam. Admiravam os guerreiros e, nos seus cantos, seu nome Jaguariri soava como daqueles que um dia de certo, bem longe ainda, iria gozar o supremo bem das montanhas azuis, a sonhada mansão dos bravos. Quando ao florescer da frondosa Manuarana, a sua igara passava junto do barranco do rio. Embaixo de verdes ramagens, debruçava sobre a corrente. As brisas folionas sacudiam os galhos e derramavam os negros cabelos do filho do Tuxuá nas chuvas de flores. Nas tardes purgentas, quando vês a sua canoa rubecia pelos poentes, a tacheada da sombra erguia árvores marginais. Não subia em demanda de Ponta Turumã, onde se quebrava solidário até o meio da noite. Que pescaria é esta, filho, que se prolonga à sombra, a hora em que só Anhangá se deleita ao correr as terras e as águas? Não ouviste alguma vez em sua temerosa trazida pelos ventos gemedor? Meu filho, meu filhinho, Anhangá espalha pelo capim rasteiro e pelas forças do arbusto as sementes das dores que matam. Assim falava a pobre mãe Tapuiá quando via o filho entrar na habitação paterna, horas mortas, vindo do lamento do rio a ficar insone dentro, noite adentro, com as pernas pendentes na rede selvagem, os cotovelos fincados no joelho e os olhos fundos e triste. Noite adentro, ele olhava para o seio do Rio Negro e para a sua escuridão. Às intermecidas palavras de sua mãe, Jaguariri respondia apenas com um olhar. Olhar daqueles olhos tristes e fundos, onde se sentia crispadão e vertigem nas profundezas. Filho, não foi há muito tempo, faz pouco ainda. E a alegria esvoaçava a flor de teus olhos, como as marrequinhas, a tona de lagoa. Por que fugiu? Por que foi ela fazer tão longe de ti e de mim e do seu ninho? Mãe, murmurava ele apenas fazendo um vago gesto. E o seu corpo, que tinha o frescor da seiva, do talo da palmeira, murchava sempre. O cupim roaz picava-lhe o coração. Ele acompanha ainda a Tuxuana nas expedições de caça, e o seu braço não treme ao rugido do canguçu. Mas ao cair da tarde, evita os jovens guerreiros que amarram os laços para prender as aves silvestres e foge dos grupos vagueios pelas coroas de rios a tirarem rede de pesca. Sozinho, salta na leve iguara e voa à ponta do Turuamã, onde os companheiros o vê de longe, com os olhos fitos no espelho d'água, solidário e tristonho, como um meditativo manguari. Um dia de apreensão funesta, sua mãe exclamou: Filho, os juparis perversos envenenaram o ar que respiras. A Cauã vem cantar à nossa porta. Teu pai quer fazer longe daqui a nova taba para a nossa gente. Só assim a ave da alegria voltará a esvoaçar teus olhos. Depois de um profundo silêncio, Jaguari suspirou. Mãe, eu a vi.
Eu a vi, mãe, boiando em flor, como Neufares, nas águas do Iguaparé. Igaparé? Iguarapé. É linda, mãe, como a lua nas noites mais claras. Eu a vi, mãe. Seus cabelos têm cor de flor, de pau de arco e um brilho do sol. Sua face tira um rosado das penas das colheiras e das flores de sapucaia. Os passarinhos que mais cantam não cantam como ela, mãe. Ela é tão formosa como nenhum homem de Tabas do Rio Grande, do nosso grande rio, jamais viu e nem verá. Ela cantava e sua voz, à proa da cachoeira do Turumã, cessou de roçar e parou de certo só para ouvi-la. Ela olhou para mim, ó mãe, estendeu-me os braços, depois repartiram-se nas águas e desceu para sua casa. E foi esquecida lá no fundo do céu, num tempo muito longe, quando o céu se estendia como embaixo de nós. A campina matizada de flores, antes de subir e de arquear sobre a nossa cabeça, a sua concha estrelada. Mas eu quero vê-la mais. Eu quero ouvir ainda seu canto. A tapuiá, horrorizada, exclamou: Oh, meu Deus, foge, foge daquele lugar maldito. Nunca mais tua igará demanda a ponta do turumã. Foge, meu filho. Tu viste a iara. O canto é agonia. Foge, Guarari. É a iara. De dentro dos seus olhos verdes te espia a morte. E em soluço a velha tapuia atirou-se na terra, chorando de desgosto. No dia seguinte, a hora que trocazes os casais passam alto, fendendo os ares de demanda de pouso de noite, a igara de Jacari deslizava célebre nas águas do Rio Negro. Os mancebos Manaus que viam passar disseram: Lá vai, Jaguari, pescar tucunaré! Mas súbito, num grupo de mulheres que levavam ânforas de barro à beira do rio, partiu um grito: Corre, corre, vem ver, venha ver! Sacudiram os moços e pararam, atônicos olhando o barco do horizonte. Fendiam nas águas do Jaguariri, nas águas com Jaguariri de pé, abertos os braços, com uma grande ave selvagem prestes a deferir um voo. A iguara parecia marchar em diretude ao sol, a fim de precipitar o seu disco abrasado. E ao lado do jovem guerreiro, enlaçando-o com a beijá-lo, surgia um belo halo de luz argente que destacava no rubor do poente. Um corpo alvo, de formas harmoniosas, coroado de longas mechas de fio de ouro, esvoaçarem ao vento. Aiara! Aiara! Exclamaram com um grito no sono os guerreiros e as moças Manaus. Correram para o meio da taba e foi a derradeira vez que viram o filho do Tuxuá vogar nas águas escuras do Rio Negro.